Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, no Mato Grosso. E vamos começar mais um BDA 4x4. Bastidores da Águia 4x4. O seu canal de caminhonetes do YouTube. O seu canal preferido, moçada. Nós temos os inscritos mais engajados do YouTube, moçada. Pode dar uma olhada aí, todos consideram o BDA o canal preferido, o canal classe A. E eu digo uma coisa, o BDA é o canal mais familiar de caminhonete do YouTube. Existem outros canais, mas o mais familiar somos nós. As crianças assistem, as patroas assistem, os primos assistem, os senhores assistem, os vovô, vovó, titia, todo mundo assiste BDA 4x4, moçada. É isso aí. E sabe que eu vou mostrar agora a Garbosa desmontada. Mas eu vou mostrar, sabe quando? Só depois que você der o like no vídeo. É isso aí. Dá o like no vídeo. É vídeo de Garbosa, tem que ter like de cara. E mais, você já é inscrito no nosso canal? Se não é inscrito ainda, se inscreva no nosso canal. Dá essa força pra gente aí. Vamos chegar até o final do ano com 20 mil inscritos, moçada. Será que nós vamos bater essa meta? Preciso de todos vocês que assistem nossos vídeos. Beleza, moçada do BDA? Então vamos lá agora. O que vocês gostam mesmo é de carro, né? Então vamos partir pro abraço aqui. Vamos logo agarrar na orelha da Garbosa. Olha aí, moçada. Então, Garbosa. Netão, tá toda estrunchada, empoeirada. Moçada, Nossa, que gaguejada. A época de chuvas começou agora, certo? Aqui é chão. Poeira, monstro. Aí dá uma olhada aí. Certo? E poeira tudo, moçada. E a Garbosa, acho que tá o quê? Aqui uma semana aqui, sei lá, 10 dias, nem sei. Mas enfim, moçada. Motor já está removido. Motor e câmbio fora. A frente vocês já viram removido nos primeiros vídeos, certo? E o interior, moçada, também foi todo removido. Dá uma olhada aí. Dá uma olhada aí. Retrovisor. Removemos o interior, moçada. Olha aí a Garbosa. Ô, moçada, pessoal pode falar o que quiser, me chamar de toyoteiro, falar isso, aquilo, outro, mas dá uma olhada neste assoalho com 20 anos de uso, moçada. Olha aí, fabricação 2000. A Garbosa é 2000, moçada. Dá uma olhada nesse assoalho. Olha que coisa espetacular, moçada. Olha aí, impressionante. E no dia que eu trouxe ela de Blumenau, moçada, essa sujeira aqui, tá vendo essas terrinhas aqui, ó? Não tinha nada disso. Isso aqui foi agora, esses 2 anos que eu tô com ela aqui em Sinop. Olha, achei uma moeda aqui, ó. Olha aí, assim, ó, o dinheiro vai caindo aí, moçada, graças a Deus. Olha aí, moçada, esse produto aqui, ó. Isso aqui não pode tirar nunca daqui, moçada. Isso aqui dura a vida toda. Parece que foi colocado ontem. Impressionante, moçada. Isso aqui, como é o nome disso aí? Piche. Uma manta térmica, moçada, anti-ruído. Que beleza, moçada. Olha só, dá uma olhada por dentro da Garbosa. Espetacular, né, moçada? A Toyota, quando eu estava na Toyota, moçada, a pintura original de fábrica tem 10 anos de garantia. Isso mesmo, 10 anos de garantia. E a repintura que a gente fazia lá, os retoques, conserto de funilaria, tudo tinha que dar 3 anos de garantia, sem ferrugem, se perder o brilho. Então, moçada, aquela plaquetinha que eu colei aqui. Tem o dia que eu colei essa plaquetinha no canal aí, em algum vídeo que eu não lembro qual. Eu lembro que é o vídeo do começo, tirei ela daqui, certo? Tirei as lanternas. Lembra que eu falei pra vocês uma vez que eu olhei por dentro da Garbosa, moçada, no dia que eu comprei? Então, ó, vocês estão vendo? Ó, tudo original por dentro, ó. Nada amassado por dentro. Isso aqui significa o quê? Que ela é estruturada, moçada. Olha aí, tudo estruturado. Ela tá amassada aqui, fez remendo aqui fora, verdade, na lata, mas a estrutura continua original. Tá vendo? Removi o para-choque traseiro, removeu aquele símbolo Toyota aqui. Vai ser todo pintado agora, moçada. Vamos pintar tudo, moçada. Vamos dar um banho de tinta na Garbosa. Aqui também, moçada, ó. Vai ser dado um banho de tinta. Ó, o Zeba, que deu banho de tinta anterior, não tirou a fizeram um retoque nessa lateral, certo? E o cara não tirou a lanterna, ó. Tá vendo a diferença aqui, ó? Da cor? O Zeba! Passou pela Garbosa, moçada. Esse Zeba é triste, moçada. Então tá aí, ó. Tá vendo?
Aí eu vou mandar, levei lá nosso amigo de sol, Juarez de sol, vai taquear toda essa lateral, usar o mínimo de massa possível. Tá vendo? Olha o tanto de massa que tem aqui. Então vamos arrumar tudo isso aí, moçada. Vamos arrumar tudo isso aí. Olha só as portas, moçada. Impressionante, né, moçada? É impressionante. Eu digo pra vocês, você olha assim, ó, olha só. Impressionante. É, eu digo, Toyota, fenomenal. E aqui, moçada, o que nós vamos fazer? Vamos pintar toda a garbosa. Daqui pra fora. Daqui pra fora. Olha, moçada. Porta original, Toyota. Eita, nós, hein? Portas originais. Brincadeira, hein? Aí eu vou aproveitar, já vou mexer em trava elétrica. Colocar uma trava elétrica nova. Já vou colocar. Enfim, já vou dar uma geral em tudo, moçada. Vou deixar ela zero. Olha aí, moçada, aquele símbolo Hilux que tinha aqui, né? Aquele emblema Hilux. A gente removeu também já. A gente removeu tudo aqui. A gente vai desmontar aqui para montar aqui. O outro retrovisor também. É isso aí, moçada do BDA. Tô gravando esse vídeo aqui no final do expediente, moçada. Por quê? Porque a garbosa vai amanhã cedo, no primeiro horário, já vai lá para de sol, para funilaria. Beleza? Então nós vamos dar um banho de tinta aqui, ó. O outro adesivo, outro emblema também foi removido. Devidamente removido. Aí vai chegar e nós vamos montar novamente. Toda a garbosa nos mínimos detalhes, moçada. Ô milionário, será que fica bom pintar essas rodas de grafite? Ou deixa preto mesmo? Olha essa dupla ali, moçada. Milionário e muso. Bésame, bésame mucho. Ô muso, vai ficar bom pintar a roda de preto ou deixa. Ou melhor, vai ficar pronto pintar de grafite ou deixa preto mesmo? Não, o preto fica bacana. Preto? Tá bom, moçada. O muso falou. Então, moçada, então é isso aí, ó. Amanhã de manhã já vai pra pintura. Vamos acertar tudo isso aí. Vamos. Esse aqui, ó, no detalhe, ó. Esse diesel aqui, eu vou falar pro cara, não tira não. Deixa aí, protege aí. Não tira não. Né? Esse adesivo aqui eu vou tirar fora, moçada. Já vou tirar fora. Primeiro que a águia tem 18 anos agora, né? E agora não é mais águia assistência técnica. Aí esse dia um cara falou assim, por que você não coloca águia assistência técnica 4x4? Falei, rapaz, agora é automecânica. Automecânica tem mais a ver com a nossa oficina. E outra, moçada, todo mundo que vinha falar com a gente nunca indicava águia assistência técnica. Sempre é águia mecânica. Então, ó, esse vidro perfurado. Então agora é águia automecânica, olha lá. Tá vendo? Ele é perfurado, ó. Olha aí. Muito bom, né? Olha só que coisa, né, moçada? Olha lá. Vou tirar fora. Vou fazer um adesivo novo, certo? Vou colocar um adesivo novo aí. Ó, a banheira do Miguel, moçada. Vou fazer uma doação dessa banheira aí. Pra alguém que precise. Que agora o senhor Miguel toma banho sozinho no chuveiro. É. Interessante, né? Olha lá, moçada. Vou remover esse adesivo. Fazer um novo. E agora que vai para pintura, moçada, eu tava pensando o seguinte. Deixa eu ir pro outro lado, que eu acho que tá mais claro aqui. Moçada, é o seguinte. Eu tava pensando em remover esses frisos e não colocar mais, deixar sem. E colocar só um adesivo aqui assim, ó, na lateral. Alguma coisa assim, enfim, um adesivo daqueles na lateral aqui. E aqui embaixo na porta, colocar um adesivo igual daquela Challenger, Hilux Challenger. Escrito Garbosa ali no canto. Bem aqui assim no canto. Garbosa. O que vocês acham? Remover esse adesivo preto aqui, ó. Adesivo não. Esse friso preto. Das portas na lateral. Enfim, tem aqui na lateral, né? Deixa eu mostrar pra vocês aqui. Deixa eu mostrar essa porta aqui. Fica aí, portinha. Ó, moçada. Tem esse friso preto de borracha aqui, ó. Bem na linha de cintura da caminhonete, ó. De fora a fora, vai até lá, ó. Original, né? E eu tava precisando remover ele. O que vocês acham? Vai ficar bom? De qualquer forma, eu vou ter que remover para pintar. Mas aí eu estava querendo não instalar mais ele novamente. Deixar sem. O que vocês acham?
Aqui na tampa traseira a gente vai remover também esse protetor de caçamba. Vamos remover fora, lá, pintar por dentro a caçamba. E já vou passar aquele bate-pedra preto por dentro. E depois coloco o protetor de caçamba em cima, né? Ó a tampa da garbosa, como é que fecha. Top! Então, moçada, dá uma olhada aí. O teto também tá muito íntegro, certo? Então, moçada, é isso que a gente vai fazer. Nós vamos fazer um banho de tinta nela. Fazer um banho de tinta. Nada grave, somente retoques localizados mesmo que a gente precisa. Olha aí. Olha aí, moçada. Garbosa. Vou limpar isso aí. Arrumar aqui esse buraco, ó. Que eu mostrei pra vocês já esse buraco. Aquele trinco ali, ó. Olha lá. Como é esse trinco, como é esse buraco. Capu da garbosa original, moçada. Olha aí. Tudo original, moçada. Tudo original. E claro, esse detalhe aqui, ó. Dessa frente preta. A gente pintou no dia da... Que eu comprei ela, na primeira revisão. Eu vou mandar continuar assim. Vou pintar tudo de preto agora. Vai ficar preto, como esse fundo vai ficar preto. Beleza, moçada? Então é isso aí, ó. Garbosa. Se tem vídeo de garbosa, bicada no like. Garbosa indo pra pintura. Olha lá, Dimas, a minha águia. Top, Dimas. Beleza, moçada? Então é isso aí. E agora vamos encerrar mais um vídeo. 300 mkm. Garbosa 300 mil quilômetros. Revisão de 300 mil. Com direito a banho de tinta, hein? Vamos lá. Já pensou? Se eu pensar em vender a garbosa, moçada, eu vou falar, ó, assiste essa playlist aí. Só que eu já tô fazendo uns planos aqui de deixar a garbosa como o safety car da Águia Automecânica. O que vocês acham? É, já deixar ela como carro oficial. Para trabalhar, né? Leve, traz, enfim. Mas vamos lá. Ali naquela tampa, ali na lateral da tampa da carroceria, criar um adesivo bem top do canal, assim, BDA 4x4, Águia Automecânica, enfim. Pensar em alguma coisa, moçada, beleza? Mas vamos lá então. Desta maneira, o próximo vídeo de pintura será lá no de sol já, para a gente ver o andamento do serviço, beleza, moçada? E assim nós encerramos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonetes classe A. E para terminar em alto estilo, a mensagem classe A das gêmeas. Gente, eu tenho uma notícia muito legal. O canal de caminhonetes está mais de 15 mil inscritos. Cada vez que passa, vai entrando mais gente, mais inscritos. Está bombando, então não esquece de dar o seu like, se inscrever no canal e tocar o sininho das notificações. Beijo! O coração. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!